tudo bem com vocês? Para quem ainda não me conhece, meu nome é Cléo Zangarelli, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal Cléo Zangarelli Biscuit. Estou aqui mais uma vez com muito carinho para atender mais uma vez os pedidos de vocês, meninas e meninos que me recebem tanto com tanto carinho aí no lar de vocês. Como eu mostrei para vocês no meu último vídeo do Papai Noel, eu mostrei aquele meu bonequinho de neve, lembram-se? Que foi esse aqui, ó, que eu mostrei nos vídeos, que eu tenho o vídeo desse aqui lá no Facebook. Eu recebi algumas mensagens lá no Message falando, pedindo para eu gravar também aqui pro YouTube. Então, em respeito a vocês, eu trouxe uma nova pecinha, um pouquinho diferente, é a mesma coisa, só que eu só diferenciei a parte de cima, que é o bonequinho de neve com aqueles tapa-ouvidos. Eu não sei se o nome é exatamente esse, mas eu fiz uma coisinha diferente. Eu vou mostrar para vocês, ó. Eu fiz esse aqui. Tá? É da mesma forma que eu amei também, igual o outro. Olha que lindo que ficou. Ele é feito da mesma forma que esse aqui que foi feito lá no Facebook. A única diferença que vocês podem reparar é a parte de cima. Esse aqui eu fiz diferente só para ficar duas opções aí para vocês, tá? Mas esse aqui ao longo do vídeo também eu vou explicar para quem não tem acesso ao Facebook. É uma pecinha muito simples, muito prática, rápida de fazer e que vou falar para vocês, fica lindo, lindo, lindo na árvore. Eu coloquei na minha árvore de Natal, eu tô assim apaixonada, apaixonada. Para você que tá assistindo o vídeo pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Se for da sua vontade, se inscreva aqui no canal, clica nesse sininho que aparece embaixo para que sempre que tiver um vídeo novo, você vai ser notificado, tá? Eu quero mais uma vez, como sempre, nunca canso de agradecer por todo o carinho que eu sempre recebo, pelas mensagens, pelas curtidas, pelos compartilhamentos. Eu fico muito feliz de verdade. Se você puder, dá um joinha aí no vídeo. Se você não puder, se você não gostou por algum motivo, quiser colocar para baixo, fiquem à vontade. Deixem seus comentários aqui, que eu tenho muito, muito prazer em responder a cada um de vocês. Gosto muito de mandar beijo para você que quer um beijo meu. É só você deixar o teu nome aqui embaixo, que no próximo vídeo eu mando com muito, muito carinho, de verdade, tá? Para quem ainda não assistiu, eu convido vocês a assistirem, ó, o vídeo que eu gravei ainda há pouco, que já tá aí no canal disponível, que foi do Papai Noel, essa peça aqui, que também é outra peça que fica lindo na árvore de Natal, tá? Então, eu não vou ficar aqui enrolando, lembrando que todos os acessórios que eu tô usando, vocês encontram na lojinha da artesã Tabata Alexandre, que é o www.tabataalexandre.com, tá ok? Qualquer dúvida, crítica, sugestões, vocês fiquem à vontade para me procurar. Me sigam nas redes sociais, no Instagram é @cleo_zangarelli, no Facebook é Cleo Zangarelli Biscuit. Vou deixar todos os meus contatos aqui na descrição do vídeo. Fiquem à vontade para entrar em contato comigo se for da vontade de vocês, tá? Mais uma vez eu quero agradecer por todo o carinho que vocês sempre me demonstram. Eu peço muito a Deus que abençoe muito o lar de vocês e que vocês tenham um final de semana muito abençoado, muito produtivo. Aproveitem sempre, tá? Para cada um de vocês, ó, meu coração, meu carinho. Com muita sinceridade e um beijo muito carinhoso. Fiquem Meninas e todos meninos, sorrindo. vamos dar início então, tá? Lembrando que hoje eu vou fazer o bonequinho de neve nesse modelinho aqui, tá? Para isso, nós vamos continuar usando a mesma bolinha que nós usamos para o Papai Noel, uma bolinha de 35 milímetros. Eu peguei a metade da bolinha, ó, eu cortei a metade da metade de um lado e do outro lado eu tirei uma tampinha, tá? Com a bolinha de 35 milímetros. Lixei e passei cola. Isso é pro corpinho. Já para a parte da cabeça, eu peguei outra bolinha de 35 milímetros. Em um dos lados, eu cortei apenas a metade da metade, deixando o outro lado arredondado, tá? Porque nós vamos fazer esse encaixe aqui, ó. Então, a parte do corpinho, eu cortei dos dois lados, lixei, passei cola, deixei secar. E a outra bolinha, eu cortei apenas de um lado, tá? Vamos começar pelo corpinho? O corpinho é aquela bolinha que nós cortamos os dois lados. Vou usar 20 gramas de massa na cor branca. Uma dica que eu quero dar para as meninas e meninos que estão iniciando agora, que eu sempre dou para as minhas alunas, tá? Quando eu vou usar a massa branca, eu sempre gosto de usar o pó branqueador. Aqui, no caso, eu gosto muito desse da Blue Star. Ele é um pozinho amarelo, ó, que ele realmente deixa o branco bem branquinho, meninas e meninos. Então, assim, rende muito esse pozinho e vale a pena, tá? Existem no mercado aí várias marcas. Eu gosto muito desse de pozinho da Blue Star, tá? Fica a dica aí para quem tá iniciando agora. Peguei então, ó, 20 gramas de massa na cor branca. Vou sovar bem sovadinho e fazer uma bolinha, tá? Sem nenhuma rachadura. Vou pegar minha bolinha de isopor. Aquela parte que nós tiramos apenas uma tampinha, nós vamos deixar para baixo, tá? Então, eu vou posicionar aqui no meio da minha massa de biscuit.
com gordinho da mão, movimento circular, ó. Eu vou até o final. O que, que é importante aqui? Eu deixar bem retinho aqui na parte de baixo, tá? Com esse gordinho da mão, ó, eu só vou subir essa massa. Reparem que eu não tô puxando a massa de lá de baixo, eu só tô puxando as laterais, ó, pra fechar aqui. Com meu dedo indicador, essa massa aqui eu vou trazer pro centro da bola, ó. E vou fechando a minha bolinha. Vou colocar entre a palma das minhas mãos, ó, e vou subir mais um pouquinho essa massa aqui, ó. Novamente, com o dedo indicador, eu achato, eu trago essa massa pro centro. Coloco de ponta cabeça, com o gordinho da mão, movimento circular na minha bancada, ó, pra dar o acabamento. Venho aqui, ó, entre as palmas das minhas mãos e vou fazendo movimento circulatório, ó, em toda a volta. Lembrando que nós estamos fazendo o corpinho, tá? Ó, o importante é vocês deixarem reto aqui na parte de baixo, então achatem na bancada, porque essa aqui é a base, então eu preciso que fique retinho, tá? Ó, faço um movimento circulatório, aí vocês façam com calma. E vou fazendo isso aqui, ó. Ó, vou girando, deixar bem arredondinho, bem lisinho, tá? Chato bem a parte de baixo. Aqui em cima, ó, eu não vou me preocupar muito com o acabamento, porque nós vamos colocar o cachecol nele, então não vai fazer muita diferença, tá? Que vai tampar aquilo ali. O importante é vocês deixarem bem lisinho aqui nas laterais, toda em volta, tá? Ó, alisem bem aqui. Isso aqui que é importante, deixar bem lisinho, ok? Ó, chato. Vai ficar dessa forma aqui, ó, em toda a volta, tá? O corpinho é isso aqui. Deixa eu ajeitar o meu aqui. Pronto, corpinho pronto. Nós vamos pra parte do cachecol, tá? Esse aqui, ó, fiz preto com branco. Hoje eu vou fazer no tom de verde com branco. Então, pro cachecol, essa parte aqui do pescocinho, eu vou usar 5 gramas de massa. Aqui, no caso, eu tô usando a verde. Aí, vocês usam a cor que vocês preferirem. Peguei 5 gramas. Vou sovar bem sovadinho. E vou fazer uma bolinha, tá? Da bolinha, eu vou achatar na minha bancada. Achatei, ó, com o gordinho da mão, eu dou um movimento circular. Quando eu achatar, eu vou tomar cuidado de não achar muito, muito fininho. Eu vou deixar um pouquinho grossinho, tá vendo, ó? Depois que eu achatei, eu vou medir pra vocês o diâmetro. Ó, ela vai ficar com quase 3 centímetros de diâmetro. Deixa eu arredondar mais aqui. Ó, deixei ela grossinha, tá? Gordinha, né? Ó, 3 centímetros de diâmetro, tá? Vou deixar aqui do ladinho. E já vou fazer também essa parte aqui, ó, pra depois trabalhar com a massa branca. Então, eu vou deixar de ladinho. Vou pegar aqui a massa verde pra fazer aquela parte. Vou pegar aqui, no caso, 2 gramas, tá? Peguei 2 gramas, vou sovar. E vou fazer uma bolinha bem redondinha, sem nenhuma rachadura. Da bolinha, eu vou fazer um rolinho, ó. Eu já meço pra vocês quantos centímetros ficou esse meu rolinho, tá? Fiz um rolinho aqui. Esse meu rolinho ficou com 5 centímetros, ok? Vou pegar o meu rolo branco pra abrir massa. Vou posicionar aqui no centro, ó. Posicionei, apertei de um lado pro outro, de um lado pro outro. Por quê? Porque eu quero que abra só a largura desse meu rolinho aqui, tá? Ó, novamente, posiciono aqui de um lado pro outro, só pra abrir essa minha largura aqui, tá? Com meus dedos indicadores e polegares, ó, eu dou mais uma leve esticadinha aqui na lateral, tá? Vai ficar esse rolinho, eu venho aqui, vou pegar minha carretilha ou a tesoura, tanto faz, vou cortar aqui dos ladinhos, ó, porque eu quero que fique reto, tá? Ó. Cortei as laterais pra ficar reto. Com essa parte pronta, eu vou agora sim pegar a minha massa na cor branca. Aí, vocês usem a cor que vocês preferirem. Vou pegar uma quantidade. Cleo, vou fazer em quantidade. Usem a extrusora, tá? Eu até fiquei de mostrar a extrusora no outro vídeo do Papai Noel. Pra quem tá iniciando agora, eu esqueci. Mas eu vou ver se eu me lembro de mostrar pra quem tá iniciando agora a extrusora que eu tenho aqui, tá? As meninas me pediram pra mostrar. E acabou que eu gravei o Papai Noel e não, a pessoa não se lembrou de mostrar a extrusora.
Ó, vou fazer um rolinho aqui. Não vou fazer muito grosso, mas eu também não vou fazer muito fininho. Vou primeiro trabalhar nessa parte aqui, tá? Fiz o rolinho com o meu dedo indicador mesmo, eu achato na minha bancada, ó. Achatei. Vou pegar o meu cachecol, a parte de baixo. E vou, ó, colar aqui, ó. Deixa eu pegar aqui a minha esteta, tirar o excesso. Aí eu vou fazer isso aqui, ó, respeitando o espaço entre as tiras. Cléo, qual é o espaço que eu deixo? Você que vai definir aí, tá? Procurem só deixar o mesmo espaço. Ó, e vou fazer isso aqui em toda a extensão do meu cachecol, tá? Ó, vou colocar mais uma. Pronto. Tirar aqui o excesso. Tirar desse lado aqui. Ó. Vai ficar dessa forma aqui, tá? Estico mais um pouquinho. Depois que eu fiz isso aqui, ó, ela vai ficar com 6 centímetros, tá, meninas e meninos? 6, ó. 6 centímetros. Aí, o que que eu vou fazer? Ele tá retinho, correto? Eu só vou dobrar dessa forma aqui, ó. E vou puxar mais um pouquinho. Vai ficar um formatinho de triângulo, tá vendo, ó? Dessa forma. Essa pontinha que forma aqui em cima, eu vou pegar a minha tesoura e vou cortar aqui reto, ó. Movimento de pinça, polegar e dedo indicador, eu dou uma pinçadinha na parte de cima. Vai ficar desta forma. Aqui pra fazer a franjinha, com a minha tesoura, eu vou cortar alguns pedaços, mais ou menos com 0,5 centímetro, ó, só pra formar a franja do meu cachecol. E faço a mesma coisa do outro lado, ó. Quantas vezes eu corto, Cléo? Você quem decide aí. Tá, ó, só pra fazer a franjinha do cachecol, ok? Aí eu vou pegar, continuar com a massa branca. Essa aqui é a parte do cachecol, a parte de baixo, tá prontinha. Pra fazer o detalhezinho do cachecol que vai no pescoço, eu vou continuar com a minha massa branca. Vou pegar agora, eu vou fazer um rolinho mais fino do que eu fiz aquele pra parte de baixo do cachecol, tá? Ó, faço um rolinho aqui. Desse rolinho, eu vou achatar novamente, ó, com o meu dedo indicador mesmo. Achatei. Vou pegar aquela parte do cachecol do pescoço, ó, posiciono lá no meio e trago até a metade da parte de baixo. E vou fazer isso aqui, ó, em toda a volta do meu cachecol, ó. Vai faltar aqui. Então, você vai fazer isso aqui em toda a volta, tá, meninas e meninos? Deixa eu pegar aqui mais massa branca, que a minha acabou. Eu vou pegar mais massa branca e vou continuar aqui, ó, em toda a volta. Aqui não tem mistério. Faço um rolinho, vou pensando, ó, do meio até um pouquinho a parte de baixo, tá? Eu vou fazer, terminar de fazer aqui e volto pra gente dar continuidade. Meninas e meninos, ó, eu dei a volta, tá, em todo. Comecei na parte de cima, ó, e deixei um pouco pra parte de baixo. Vou pegar a minha estequinha de faca, aqui nas laterais, lembra-se que eu pedi pra vocês deixarem um pouquinho grossinho? Porque agora nós vamos fazer essa marcação aqui, ó, na horizontal, em toda a volta dessa nossa bolinha achatada, ó. É como se eu estivesse marcando a solinha do sapato, tá, ó, em toda a volta, ó. Marco. Vai ficar dessa forma aqui, ó. Ok? Aí, eu vou pegar o meu corpinho. Deixa eu ajeitar o meu aqui. Vou pegar minha cola branca pra biscuit. Vou passar, ó, aqui na parte de baixo. E vou encaixar, ó, aqui no corpinho. Ó. Vai ficar dessa forma aqui. Ok? Aí, eu vou pegar o meu, ou a outra parte do cachecol. Vou definir aqui o que, que eu quero pra frente. Porque a cachecol eu vou colocar na lateral. Pego essa parte, ó, na parte de trás eu vou passar um pouquinho de cola. Venho aqui, ó, e colo na lateral, na parte do cachecol. Tá, ó, dessa forma aqui, que aqui no caso pra mim vai ser a frente. Aqui na parte de baixo eu colo só em cima, tá? A parte de baixo, ó, eu deixo solta. Vou pegar um palito de dente,
ou arame galvanizado que vocês tiverem aí e vou colocar aqui no centro da minha bolinha, ó. Só tomando cuidado para não transpassar na parte de baixo, tá? Ó. Dá um movimento aqui. Vai ficar dessa forma. Aí eu vou pegar os pompons. Aqui no caso eu vou usar o verde. Vocês encontram de várias cores, tem rosa, pink, preto. São infinitas cores, meninas. Vermelho, um mais lindo do que o outro. Vocês encontram tudo na lojinha da Artesã Tabata Alexandre. Cléo, não tenho. Vou pegar dois pompons aqui. Não tenho condições de comprar o pompom agora. Peguem meia grama de massa na cor que vocês preferirem. Façam uma bolinha, tá ok? Ó, eu vou usar a cola de silicone para colar o pompom, mas pode também ser a cola instantânea. Vou colar aqui, ó, aonde eu quero o meu pompom. Deixa eu passar um pouquinho de cola aqui. Venho aqui com o meu pompom, ó, e colo no corpinho, ó. Olha que lindo, meninas. Eu tô apaixonada por esses pompons. Gosto muito, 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 ó. Ok? Então, a parte de baixo, deixa eu guardar aqui a minha cola. A parte de baixo, ela tá toda prontinha. Aí, eu vou fazer já os furinhos, aonde eu vou encaixar os bracinhos dele, tá? Então, eu vou pegar aqui uma estequinha. Eu vou usar essa minha de agulha, que eu gosto muito que ela tem uma pontinha, ó. Deixa eu limpar aqui, que tá com um pouquinho de massa. Ó, mas qualquer esteca de agulha, de ponta que vocês tenham aí, ou até com palito de dente mesmo. Aqui nas laterais, eu vou fazer o furinho onde eu vou encaixar o bracinho, ó. Mas reparem que eu não tô fazendo o furinho, eu não tô fazendo o furo com a minha esteca deitada. Eu tô fazendo com ela inclinada, ó. Pra ficar nessa posição aqui, tá? Vou fazer a mesma coisa do outro lado, ó. Deixa eu ajeitar aqui esse cachecol. Eu quero deixar na mesma direção, ó. Vou fazer inclinadinho aqui. Deixa eu botar esse cachecol um pouquinho mais pra cá. Pronto. Ó, inclinada a minha esteca, eu venho aqui e faço o furinho. Então, vai ficar o furinho dos dois lados, ok? Vou deixar de ladinho. Vamos já fazer os bracinhos pra ir dando uma ressecada, tá? Para os bracinhos, eu vou pegar uma quantidade bem pequena, mas eu tô usando aqui mais ou menos um 0,8 gramas, tá? Só para vocês terem uma ideia de massa marrom. Vou fazer um rolinho aqui meio que grossinho. Pego um palito de dente e não vou passar nada nesse palito de dente, ó. Vou posicionar aqui no meio e aperto, ó. Apertei, movimento de pinça, polegar e dedo indicador. Eu vou só fechar aqui, ó, pinçar. Com as pontinhas do meu pincel modelador, ó, só para tirar essa marcação, eu vou alisar. Aí eu vou colocar na minha bancada com o gordinho da mão, ó. Eu só vou girando aqui, ó, com a palma da mão. Para quê? Para cobrir essa massa, esse palito de dente aqui, ó. Tô fazendo esse movimento de um lado para o outro. Minha massa marrom, ela tá bem mole, ela chega a estar tá grudando, ó. Vou fazendo movimentos para lá e para cá. Naturalmente, esse rolinho ele vai se cobrindo, tá? Ó, procurem deixar, não deixar esse bracinho grossinho. Procurem deixar na mesma espessura do palito de dente, tá? Ó, eu vou tirar aqui o excesso das pontas, que não tem excesso. Ele vai ficar todo encapadinho assim, ok? Aí eu vou pegar o meu alicate. E vou cortar aqui no meio, ó. Acerto aqui. Porque vai ficar já, ó, os dois bracinhos. Ok? Aí, eu vou pegar a minha estequinha de faca e vou fazer aqui, ó, ao longo do bracinho, alguns cortes na horizontal, só pra fazer um charmezinho, ó. Deixa eu ver se a minha câmera vai focar. Vendo, fiz algumas marcações aqui. Vou fazer a mesma coisa do outro lado, ó. No outro bracinho, né? Faço algumas marcações.
mesma quantidade de massa aqui na cor marrom, tá? Faço uma bolinha. Dessa bolinha, ó, eu vou fazer um rolinho. Ó, não vou deixar ele muito grosso, eu vou deixar ele um pouquinho mais fino do que os bracinhos pra fazer os dedinhos dele, tá? Ó, lembrando, vai fazer a quantidade, usem a extrusora. Fiz um rolinho mais fino do que os bracinhos, eu vou cortar aqui, ó, por 6 vezes. 2, 3, 4, 5 e 6. Cleo, tem tamanho pra esses rolinhos? Não, não tem tamanho, tá? Claro que eu não vou deixar um muito mais comprido do que o outro, mas eu não vou ficar nesse negócio de, vou deixar tudo do mesmo tamanho, ó. Faço os rolinhos, vou pegar o meu bracinho, em uma das pontas eu vou passar um pouquinho de cola, pego um rolinho desse aqui, ó, primeira coisa que eu vou fazer, colar um rolinho no meio, ó, reto. Vou pegar o outro rolinho e vou colar, ó, na lateral. Pego o outro rolinho e colo na outra lateral. Ó, vai ficar como se fosse um pezinho de galinha mesmo, ó. Pego meu pincel modelador, nessa parte de baixo, ó, na junção da massa do dedinho, dos dedinhos com o braço, eu só uno aqui, ó, pra dar o acabamento. Ok? Vou pegar minha estequinha de faca, ó, e vou marcar os dedinhos como eu marquei o bracinho, ok? Vou fazer a mesma coisa do outro lado, ó. Pego o bracinho, passo um pouquinho de cola na parte de cima. Minha cachorra tá latindo, me desculpem. Primeira coisa, um rolinho eu colo reto. O outro rolinho eu colo na lateral. E a mesma coisa com o outro rolinho na lateral. Pego a pontinha do meu pincel e vou, ó, alisar pra unir a massa dos dedinhos com a massa do bracinho, tá? Com a minha estequinha de faca, eu faço a marcação no dedinho também. Ó. Tá dessa forma. Vai ficar assim. Os bracinhos, tá? Então, ó, os dois bracinhos é feito dessa forma. Eu vou deixar ele secar aqui do ladinho pra gente colocar depois, tá? Aí, agora, nós vamos pra parte da cabecinha. Pra parte da cabeça, nós vamos usar a bolinha de isopor de 35 milímetros, aquela que eu cortei apenas de um lado, tá? O outro eu deixei ovalado. Vou pegar aqui a massa na cor branca. Pra cabeça, nós vamos usar 15 gramas, tá? Lembrando que pro corpinho foram 20, pra cabeça nós iremos usar 15 gramas. Lembrando que eu tô gravando durante o dia, tá, meninas e meninos? Então, se vocês ouvirem algum barulho aí, ou até mesmo minha cachorra latindo, vocês me perdoem, tá? Mas não tenho controle, infelizmente, sobre barulho. Faço a bolinha bem redondinha, sem nenhuma rachadura. Coloco na minha bancada. Vou pegar minha bolinha de isopor, aquela parte ovalada, eu vou colocar para baixo. No centro da bolinha, ó, eu aperto o movimento circular até o final. Até o centro da bolinha. Com o gordinho da mão, ó, eu vou trazer essa massa toda aqui pra cima. Reparem que eu não tô puxando a massa de lá de baixo, eu só tô puxando na lateral, ó. Vou fazer isso aqui. Fechei, dedo indicador na lateral, ó. A massa da lateral eu trago tudo pro centro da bola, ó. Faço esse movimento aqui. Fechei a parte de baixo. Vou pegar entre a palma das minhas mãos, ó, e vou girar essa massa aqui, ó. Trazer um pouquinho mais pra cima, tá? Coloco na minha bancada de cabeça pra baixo, movimento circular, ó. Achatei a parte de baixo. Movimento de tchau pra alisar a parte de cima, ó. Como tá ovaladinho, ok? Vai ficar dessa forma aqui. Vou posicionar o meu dedo indicador aqui na parte de baixo, com o meu dedão, ó. Eu vou fazer um carinho aqui nas laterais, pra trazer essa massa um pouquinho pra baixo. Ó, vocês já vão entender o porquê de eu fazer isso aqui, tá? Ó, dedo indicador posicionado aqui embaixo. E com meu dedão, ó, eu vou trazendo um pouquinho, fazendo um carinho aqui, ó, pra essa massa descer um pouquinho aqui, ó. Vai ficar dessa forma a parte de baixo. E a parte de cima vai ficar assim, ok? Deixa eu só alisar aqui. Deixando sempre bem lisinho. A parte da cabecinha é isso aqui, tá? Vou pegar aqui uma estequinha de ponta ou até mesmo um palito de dente que vocês tiverem aí. Só pra fazer um furinho aqui embaixo, ó. Fiz o furinho.
Vou pegar minha cola branca para biscuit, vou passar cola na parte de baixo, pego lá o meu corpinho, passo cola também no palito de dente, ó. Vou ver aqui o que eu quero que seja a frente da minha cabecinha e vou encaixar aqui, ó. Lá no meu corpinho, tá? Deixa eu tirar essa sujeirinha aqui, dei uma sujadinha. Quando eu encaixei, ó, reparem que, tá vendo que ficou espaço aqui? O que que eu vou fazer? Eu vou pegar, com o meu dedo indicador mesmo, ó, eu vou trazer um pouquinho mais essa massa pra baixo, ó. Por quê? Eu quero que essa massa encoste bem no meu cachecol. Mas por que, Cléo, fazer isso? Pra quem tá iniciando agora. Porque o biscuit, depois que ele seca, ele dá uma repuxada, ele diminui. Então, se eu não fizer isso aqui, vai ficar esse buraco e não vai ficar legal. Não é isso que eu quero. Então, ó, com o dedo indicador mesmo, com o dedão ou com o dedo indicador, eu tô usando aqui o polegar no caso, né? O dedão mesmo, como as meninas gostam que eu fale. Ó, e pra o trazer bem pertinho do cachecol, tá? Mas vocês podem também, ó, usar a pontinha do pincel. O importante, meninas e meninos, é deixar essa massa bem rente aqui, ó, bem pertinho do cachecol, tá bom? Ó, aí eu vou alisar aqui mais novamente, eu vou alisar aqui novamente, pra tirar essas marcaçõezinhas aqui. Procurem deixar bem lisinho essa parte, tá? Quanto mais liso ficar, mais bonito fica. Ó, aqui tem uma sujeirinha, deixa eu tirar aqui. O branco é um problema sério pra trabalhar, qualquer coisa suja. Ó, então vai ficar dessa forma aqui, tá? Aí nós vamos pra parte do narizinho. Pra parte do nariz, nós vamos usar a massa na cor laranja. Eu tô usando 0,4 gramas. Sovei e fiz uma bolinha bem redondinha, tá? Da bolinha, eu vou fazer uma coxinha, ó. Essa coxinha aqui vai ficar com 1 centímetro, tá, meninas? Meninas e meninos, né? Ó, 1 centímetro, tá? A parte mais gordinha da coxinha eu vou achatar na minha bancada. Vou pegar minha estequinha de faca e vou cortar 1, 2, 3, 4 vezes, ó. Ok? A parte gordinha que nós achatamos, eu vou passar um pouquinho de cola pra colar lá, ó. Eu vou usar como referência, né? O meu pomponzinho, ó, bem no alto, bem no meio, no centro da cabeça, ó, no centro daquela bolinha, usando como referência o pomponzinho, eu colo o narizinho. Ó, vai ficar dessa forma aqui, tá? Aí, nós vamos pra parte da boquinha. Pra fazer os pontilhados da boquinha, ó, eu usei um palito de dente, eu vou desenhar um sorriso aqui, eu começo na lateral... E vou fazendo, ó, alguns furinhos aqui. Pra desenhar a boquinha. Hoje em dia, vocês encontram aí no mercado uma variedade de marcadores de boquinha. Inclusive, esses aqui. Só que eu, infelizmente, não tenho. Então, pra eu não ficar, não fazer aquela boquinha tradicional, eu preferi fazer esses de furinho aqui. Tá, ó. Faço alguns furinhos aqui usando a pontinha do palito de dente. Ok? Então, vai ficar dessa forma aqui. Aí, eu vou aproveitar já e já vou fazer a pintura dos olhos. Pra fazer a pintura dos olhos, eu vou usar a tinta preta da Acrylex. Deixa eu abrir a minha aqui. 10-0 pra tinta, gente. A pessoa já começou a sujar tudo de tinta, ó. Vou usar o Pinta Bolinhas. Pra quem não conhece o Pinta Bolinhas, essa ferramenta aqui. Essa aqui tem 6 pontas.
Aqui, meninas e meninos, ó, então, feito isso aqui, nós vamos pegar os nossos bracinhos e vamos já colar, tá? Vou pegar minha cola branca pra biscuit, vou passar um pouquinho aqui na ponta, ó, venho aqui nas laterais e vou, ó, colar os bracinhos lá, tá? Faço a mesma coisa do outro lado, venho aqui, ó, e encaixo ele inclinadinho, tá? Lembrando que o bracinho de vocês vai estar mais sequinho, pra não ter perigo de amassar, ok? Fiz isso aqui, eu vou pegar aquele meu pino, o que eu uso pra fazer chaveiro, tá? Vocês encontram tudo na lojinha da Artesã Tabata Alexandre. Lembra aqui do Papai Noel? Ó, o pininho é assim, ele vem com a argolinha na parte de cima e retinho embaixo. No Papai Noel eu dobrei a parte de baixo, eu não vou dobrar hoje, tá? Eu venho aqui, ó, no alto da cabeça e faço um furinho aqui, ó. Faço um furinho, eu não vou passar a cola instantânea dessa vez, por quê? Se eu passar cola instantânea na bolinha de isopor, a bolinha vai, ela vai se queimar toda. Então, nunca passem cola instantânea na bola de isopor, tá? Então, tô usando a cola branca mesmo pra biscuit. Vou passar aqui na extensão, ó, e venho aqui e colo no alto da cabecinha do meu boneco, ó. Deixando pra fora somente aquela argolinha, tá, ó. Ok? Aí eu venho aqui, ó, vou pegar 20 centímetros de fio encerado, vou passar aqui dentro, lembrando pra vocês fazerem isso depois que a pecinha de vocês estiverem seca de um dia pro outro, tá? Ó, uni as duas pontas. Eu vou usar aqui, ó, três pedrarias, vou usar a miçanga amarela e a pérola trabalhada. Se vocês não quiserem colocar, vocês não coloquem, ou outras cores, aí vai de vocês, tá? Ó, vou passar aqui dentro de um fiozinho, só pra dar uma decorada. Venho aqui em cima, ó, uno as duas partes e vou dar o nó, tá? Deixa eu dar um nó aqui. Eu sempre dou uns dois nós pra não ter perigo de soltar, tá? Ó, dei um, vou dar o segundo. Pronto. Ó, deixo bem apertadinho. Venho com a minha tesoura, vou cortar o excesso. Vai ficar, ó, trago esse acabamento aqui para baixo. Aí vai ficar as pedrinhas aqui, tá bom? Vai ficar dessa forma aqui, é onde eu vou pendurar na minha árvore. Aí nós vamos fazer aquele arco lá, ó. Deixa eu tirar aqui um pouquinho. Opa, ó, a pessoa puxou. Deixa eu colar aqui, tem que esperar secar pra puxar, né? A pessoa quer puxar com ele molhado ainda. Ó, vou deixar aqui do ladinho e nós vamos pra esse arco aqui, ó. Como é que eu fiz esse arco aqui? Eu usei o arame decorado que vocês encontram também na lojinha da Tabata Alexandre, tá? São várias cores, eu tô usando aqui o fruta cor, tá? Então, vocês vão, ó, é um inteirinho assim. Vocês vão pegar um inteiro, com um inteiro vocês fazem dois, tá? Eu já tenho um cortadinho aqui. Ó, eu peguei um inteiro e cortei ao meio. Depois que eu cortei ele ao meio, ele ficou, se eu não me engano, com 7 centímetros. Deixa eu medir aqui pra vocês, ó. Ó, com 7 centímetros e meio, tá? 7,5. Aí, eu vou pegar o meu rolinho de abrir massa pra usar como referência. O que que eu vou fazer, ó? Eu vou posicionar aqui no meio, deixando as pontas do lado. E vou trazer essa ponta aqui pra baixo, ó. Eu vou unir, tá, ó, quase encontrando as pontas aqui, por quê? Pra formar esse, fazer esse formatinho de U aqui, tá? É como se fosse U de ponta cabeça, ó, tá? Então, eu usei como referência o meu rolo branco. Aí, eu vou pegar a minha cola de silicone, a minha cola instantânea da Tech Bond, ó, vou passar um pinguinho de cola aqui nas pontinhas desse meu arame, ó. Bem pouquinho. Venho aqui, deixa eu pegar aqui. Vou colocar essas pedrarias aqui para trás. Ó, e cola aqui, ó, nas laterais. Deixando um espaço aqui em cima, tá? Vou pegar agora a minha cola de silicone. E vou, deixa eu pegar aqui que tá muito molhada essa peça aqui. Tomando cuidado para não amassar, que você sabe que eu sou desastrada, né? Ó. Passo cola de silicone lá embaixo no pezinho
do meu arame. Vou pegar o meu pompom, aqui no caso eu tô usando o pomponzinho verde. Aí vocês usem a cor que vocês quiserem. Lembrando, não tem como adquirir o pomponzinho agora. Usem meia grama de massa, tá? Na cor que vocês preferirem. Ó, venho aqui e colo nas laterais. Ok? Então, tá praticamente pronto o nosso bonequinho de neve. Daqui pra frente é só decoração. Eu vou pegar aqui a minha tinta branca, tô usando a tinta fosca da Acrylex. Vou pegar o meu pinta-bolinhas e vou pra parte da decoração, tá? Que vocês sabem que eu gosto daqueles meus três pontinhos. Pro brilho dos olhos, eu vou usar a ponta de número 3. Deixa eu tentar pegar aqui. Ó, a ponta de número 3 eu molho na tinta. Do lado de dentro eu dou um pingo maior e do lado de fora um pingo menor. Faço a mesma coisa, molho na tinta do outro lado, ó. Com a mesma ponta eu molho na tinta, faço o brilho das bochechas. Ok? Aí eu vou fazer só aqueles meus três pontinhos, tá? Deixa eu limpar aqui. Agora eu vou pegar a ponta de número 2, que é menor. E vou só, ó, aonde eu achar que eu deva fazer, eu vou fazer os meus três pontinhos, tá? Isso aqui é tudo decoração, meninas. Meninas e meninos. Ó. Vou fazer aqui no narizinho. Só pra dar um brilhozinho. Fazendo o alto da cabeça. Aí vocês façam aonde vocês acharem melhor, tá? Mesmo que é branco no branco, eu gosto de fazer essas bolinhas, porque depois que a massa seca, ela dá uma grande diferença, tá? Ela aparece. Então, ó, onde eu achar que eu devo fazer, eu vou fazendo. Vocês sabem que eu gosto mesmo, para quem me acompanha, sabe que eu não fico sem esses meus três pontinhos. Ó. Pronto, acho que tá bom, né? Deixa eu guardar aqui a minha tinta. Deixa eu tentar pegar agora sem manchar. Ó, vai ficar dessa forma aqui. Olha que graça que fica, gente. Fica muito lindo, né? Ó, na lateral e a parte de trás, tá? Eu só não vou pegar ali pela argolinha, porque eu tenho que deixar ela secar. Depois é só pendurar na árvore, tá bom? Ó, tem outra opção aqui de preto, que eu fiz o pretinho. Antes de começar a gravação, eu fiz esse preto aqui. Esse preto eu já não coloquei pedraria, ó, tá vendo? Eu só coloquei o fiozinho encerado, pra dar uma diferença, ó. Eu só coloquei o fio encerado sem nenhuma pedraria. Esse aqui que eu fiz com vocês, eu já coloquei as pedrarias. Aí vai do gosto de vocês, tá? Eu fiz também, como eu mostrei pra vocês no vídeo do Papai Noel, o do chapéuzinho. Como é que eu faço esse chapéuzinho aqui? Quem não tem acesso ao Facebook, eu fiz da mesma forma que eu fiz no vídeo do Papai Noel, tá? Usei 20 gramas, fiz a coxinha e fiz o mesmo procedimento do Papai Noel. Para você que ainda não assistiu, convido você a assistir o do Papai Noel, que já tá aí também no canal. Então, espero que vocês gostem, tá? Ó, fiz um outro tonzinho de azul, que eu coloquei a pedraria. Olha que lindo que fica. Então, fica aí, ó, algumas opções de bonequinho de neve com o chapéuzinho ou com esse tapa-ouvido, né? Eu não sei o nome disso aqui exatamente, mas fica essas duas opções para vocês aí, tá bom? Lembrando que a aulinha dessa aqui também tá lá no Facebook, mas a diferença é só o chapéu mesmo. Eu espero de verdade, meninas e meninos, que o vídeo tenha sido útil para vocês. Qualquer dúvida, vocês deixem nos comentários, que eu vou ter muito carinho e respeito em responder a cada um de vocês, tá? A cada um de vocês, mais uma vez, o meu muito obrigada, sempre. Muito coraçãozinhos para vocês. Um beijo muito carinhoso, fiquem todas com Deus.